Alô galera, estou mostrando aqui a corredeira do Corcuia, situado no município de Urucuí, Minas Gerais. Galera, não dá nem para acreditar, esse corvo aqui, o ano passado, nessa mesma data, ele estava seco, podia acender uma fogueira no meio dele. Hoje ele se encontra um corvo vitalizado, está correndo água com abundância, graças a Deus. Então, é questão que as águas estão voltando. Estou aqui debaixo de uma ponte que passa sobre esse Corcuia. Por incrível que pareça, é uma ponte muito bem feita, muito bem travada. Um paredão muito resistente de concreto. Aqui ainda, debaixo dela ainda, se encontra ainda umas vertentes de uma ponte de madeira que era muito, muito antiga, para trás. Então, os morões aí, onde era a ponte. Aí foi feita essa ponte de concreto para facilitar o trânsito aqui. Fica esse alerta aí, a gente tem que estar preservando a natureza, porque a água sempre, nem precisa nem falar, a água sempre é vida, sem água a gente não consegue fazer nada. Nem sequer uma higienização eficiente nós não temos. Esse corvo aqui, ele teve morto, mas graças a Deus, um bom Deus nosso, mandou muita chuva na cabeceira e ele hoje está correndo água com abundância. Não está igualmente era antes, evidente, com uma vez que um corvo seca, ele nunca é o mesmo. Mas dá para perceber que é um corvo que ainda tem muita água ainda. E tudo indica que se ele não vai secar e nunca te secar mais nunca. Então fica esse abraço aí. Quem gostou, dá joinha. Então falou, tchau.